Olá, graça e paz, tudo bem com vocês? Espero que sim, do fundo do meu coração. Estamos aqui para darmos continuidade ao sexto dia deste grande propósito em orações. Sétimo módulo, mudança de vida combatendo a depressão, com o tema principal, se vingar ou perdoar. Você já se encontrou em uma situação que não conseguiu perdoar? Veio em sua memória algum momento que você disse, eu nunca vou perdoar essa pessoa? Neste sétimo módulo, sendo hoje o sexto dia, irá te ajudar a liberar perdão. Antes de continuarmos, temos aqui alguns lembretes importantes para a sua vida. Tenha em mãos a Bíblia, porque hoje vamos ler o livro de Amós. Caderno, caneta, um bloco de anotações, caso seja necessário, um bloco, mas algo que você possa escrever e memorizar aquilo que você tende a mudar. Devemos também estar no local secreto de oração, para que possamos mergulhar na palavra de Deus. Vamos orar. Senhor meu Deus e meu Pai, estou aqui apresentando este sexto dia do sétimo módulo Mudança de Vida, combatendo a depressão, meu Pai. São palavras que vêm de encontro aos momentos difíceis que estamos passando. E hoje o tema, esquecer ou perdoar, iremos profundamente mergulhar neste ensinamento para que sejamos capacitados a vencer este mal que vem nos derrubando a cada dia, que se chama não perdoar. Esse sentimento ruim que vive dentro de nós. Mas em nome de Jesus, eu oro e agradeço e enalteço para que o Espírito Santo use as minhas palavras para edificar vidas. Em nome de Jesus, amém. E graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus. Meu irmão, minha irmã, o tema deste sexto dia, esquecer ou perdoar? Meu irmão, minha irmã, já ouviste alguém dizer que não sabia se realmente havia perdoado o ofensor ou apenas esquecido o mal que lhe foi causado? No entanto, perdoar não significa esquecer. Você só vai perdoar quando esquecer? Tem aquele velho ditado que diz, quem apanha nunca esquece. Eu te pergunto, você acha que Deus esquece o que nós fizemos? Os nossos erros, pecados? Hein? O Senhor jurou contra o orgulho de Jacó. Jamais esquecerei coisa alguma do que eles fizeram. Amós 8, versículo 7. Aqui nós vemos bem que Deus não esquece. Contudo, é claro que Deus não traz mais à tona, pois os nossos pecados foram lançados no mar do esquecimento. Entretanto, não perdoar até que a dor passe pode se tornar um grande fardo, te levando a viver continuamente com o sentimento de culpa. Olha, tem gente que diz que esquece fácil. Cuidado, pois o melhor de tudo é colocar perante a Deus. Às vezes pedimos perdão somente para que a pessoa pare de falar do problema. Às vezes acontece de lembrar algo que já foi perdoado e trazemos à tona para atingir o outro. A confiança sempre será afetada numa relação de conflito. O primeiro passo será buscar ou liberar perdão, depois conquistar e restaurar a confiança. Nós devemos dizer, tenha paciência comigo, até que a confiança se fortaleça novamente. O perdão é uma coisa, a confiança é outra. No livro de Amós, capítulo 8, versículo 7, a palavra diz, jurou o Senhor pela glória de Jacó. Eu não me esquecerei de todas as suas obras, para sempre. Olha, que tremenda esta declaração do Senhor.
pela excelência de Jacó, isto é, por ele mesmo que era sua glória, como Samuel o chama de a força. 1 Samuel capítulo 15, versículo 9. Ou a glória de Israel. Amós havia dito antes, Deus jurou por sua santidade e por ele mesmo, ou sua alma. Agora, da mesma maneira, ele promete que a glória com a qual se tornou a glória do seu povo. Ele os lembra quem era a única fonte de sua glória. Não seus bezerros, mas ele mesmo, seu Criador, e que ele não esqueceria suas obras. Não esquecerei nenhum, literalmente todos. Como Davi e Paulo dizem, toda a carne, todos os homens vivos, não serão justificados, isto é, ninguém, nem todo, nem nenhuma das suas partes. Amós traz à mente todas as suas ações e depois diz de todos e de cada um. Preste atenção, certamente nunca esquecerei nenhuma de suas obras. Diz que Deus se lembra dos pecados dos homens quando os pune. Podemos aprender com esta passagem e muitas outras nas Escrituras que, por mais que os homens pensem nela, Deus toma especial atenção e certamente punirá todas as extorsões e extrapolações do comércio, e mais particularmente quando elas são usadas em consideração dos pobres. Eles terão julgamento sem piedade, que não demonstraram piedade. Deve-se desejar que as pessoas sempre se considerem pais dos pobres, quando lidam com eles. E melhor, dê-lhes uma medida pressionada e atropelada, do que mete-os com uma mão escassa. O que isso quer dizer neste sexto dia, o penúltimo deste sétimo módulo? Deus está falando sobre o estado de eminência ao qual ele havia criado os descendentes de Jacó, ou pelo excelente, um de Jacó, isto é, ele mesmo. O significado é, tão certo quanto eu levei a tal estado de eminência, certamente eu punirei na proporção de suas vantagens e crimes. Preste atenção. Este versículo é surpreendente, de uma severidade terrível, mas dolorosamente correto na descrição de verdades bíblicas com respeito à salvação. Um dia todos os nossos pecados estarão perdoados, esquecidos e apagados, ou voltarão para nos assombrar e nos condenar. Não sofreremos nenhuma das penalidades legais por nossos pecados, ou enfrentaremos o peso de todos eles. Sairemos totalmente livres das consequências legais de nossos pecados, ou seremos destruídos sob o peso opressivo de suas consequências. Deus esquece todos os nossos pecados, ou lembra-se de todos eles. Não existe meio termo nem acordo. Preste atenção na comparação que eu trago, no qual Deus está dizendo, que é o versículo de hoje, Amós 8, versículo 7, com o que diz no versículo do livro do profeta Isaías, capítulo 43, versículo 25. Sou eu mesmo, aquele que apaga suas transgressões por amor de mim e que não se lembra mais de seus pecados. Porque eu lhe perdoarei a maldade, não me lembrarei mais dos seus pecados. Hebreus 8, versículo 12. Dos seus pecados e iniquidades, não me lembrarei mais. Hebreus 10, versículo 17. Nesses versículos nos quais eu citei, Deus promete esquecer pecados.
A ideia é que os pecados não serão mais levados em conta por causa da maneira como ele considera essas pessoas. Estas palavras são de uma forma poética de dizer que, quando perdoa pecados, Deus os perdoa completamente, até o ponto em que não mais se lembra deles. É isso que acontece quando somos salvos por Jesus Cristo, quando sua justiça se torna nossa pela fé. Por outro lado, o que Amós 8, versículo 7 está dizendo é de que, certo modo, o que acontece àqueles que não têm a justiça de Jesus em sua vida? A parábola que Jesus contou em Mateus 18 sobre o servo impiedoso revela este princípio. Todos os nossos pecados são perdoados, ou deveremos sofrer a penalidade por todos eles. Temos perdão completo ou condenação completa. Nossa salvação é total, ou a ruína total. O conceito do remanescente às vezes leva as pessoas a crerem que são superiores moral e espiritualmente. Também as leva a pensar que Deus passará por alto seus pecados. Mas o conceito bíblico de remanescente eleva os que são parte do remanescente a um padrão mais alto de responsabilidades. Requer que vivam em um padrão mais elevado e os põe sob um escrutínio mais detalhado. O fracasso de Israel em atender a palavra profética não deixava alternativa a não ser o juízo. Olha, meu irmão, minha irmã, como eu falei aqui para vocês logo na abertura, nós vemos bem que Deus não esquece. Acabamos de ver e falar agora. Contudo, é claro que Deus não traz mais à tona, pois os nossos pecados foram lançados no mar do esquecimento. Entretanto, não perdoar até que essa dor passe pode se tornar um grande fardo, te levando a viver continuamente com sentimentos de culpa. Olha o que diz o livro do profeta Isaías, capítulo 25, versículo 8. Deus eliminará a morte para sempre. Você consegue compreender que não perdoar até que a dor passe pode se tornar um grande fardo, te levando a viver continuamente com um sentimento de culpa, que pode te levar à morte espiritual? Mas veja bem o que o livro do profeta Isaías nos diz. Jesus não só podia curar doentes e aleijados, mas também ressuscitar pessoas. Por exemplo, a morte de uma menina de 12 anos causou grande tristeza aos seus pais. Mas Jesus disse: "Menina, digo-te, levanta-te." E ela se levantou. Pode imaginar a reação dos pais e dos outros observadores? Está lá em Marcos, capítulo 5, versículos 38 a 42. No novo mundo de Deus haverá grande êxtase quando bilhões de pessoas forem ressuscitadas, pois há de haver uma ressurreição tanto de justos como de injustos. Elas terão um novo começo na vida, com a perspectiva de viver até mesmo para sempre. Olha, do fundo do meu coração, Deus tem algo maravilhoso para nós. Deus tem algo profético para nós. A gente não sabe o dia em que o marco da renovação nesta terra acontecerá. Mas sabemos que os seus servos obedientes, aos poucos, alcançarão a perfeição, ficando por fim livres de todos os efeitos do pecado. Agora, como diz aqui a mensagem, porque eu lhes perdoarei a maldade e não me lembrarei mais dos seus pecados. Portanto, meu irmão, minha irmã, tem gente que diz que esquece fácil, mas cuidado, apresenta tudo para Deus.
Ele mesmo diz que apagará tudo, até ele mesmo não vai se lembrar mais. Não permita que as insistências do mundo te levem ao fracasso, que te levem à derrota. Tenha paciência. Peça à pessoa que, no qual está ali ansiosa para receber o seu perdão e você ainda está arruinada por dentro, arruinado no espírito de escravidão, mas diga para ela: tenha paciência comigo até que a confiança se fortaleça novamente. Perdoar uma coisa, mas a confiança é totalmente outra. Mas saiba que, se você não perdoar, essa dor tende a aumentar. E a sua depressão sairá do controle. E quando sai do controle, as consequências são terríveis. A palavra de hoje foi semeada para a honra e a glória do Senhor. Permita que a palavra adentre no seu coração. Diga comigo agora nesta oração que eu encerro esse sexto dia. Senhor Jesus, repete comigo, Senhor Jesus, Tu sabes a dor e sofrimento que estou passando por causa do mal que me fizeram. Diga, por mal do que me fizeram. Tenho dificuldade de perdoar, me ajude Espírito Santo, me ajuda Espírito Santo a liberar o meu perdão, porque eu não quero ficar nesta vida derrotado, porque eu também preciso ser livre, assim como diz a palavra de Deus, que o Senhor nos liberta de toda a escravidão. Eu te peço em nome de Jesus, que tire de mim todos esses pensamentos negativistas. Porque eu sei que o Senhor não se esquece, mas Ele quer apagar isso de sua memória. Ele quer apagar isso de sua memória. Portanto, decretamos agora liberdade, libertação, um renovo, para a honra e a glória do Senhor Jesus. Em nome de Jesus. Amém. E graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus.